online, continuando na mesma aí, né? Você pode ver. O grupo é o meu, é o azul, né? Tá com o texto vermelho, mas ele tá matando nós demais. Ele tá de carro, eu acho, porque ele tá correndo demais. Beleza, quem fala é o Luz. Bem-vindo a mais um vídeo, galera. O vídeo de hoje, galera, eu estarei falando de uma coisa que aconteceu. GTA 4. Então, o próximo lugar que eu estarei mostrando aqui é um apartamento bem secreto mesmo. Vamos estar caçando aqui a casa que está aberta. Beleza? Guto aqui na área de novo aí, para mais um vídeo para vocês, né, galera? Aqui frente a frente à câmera, né? Como vocês puderam ter visto aí no nome do vídeo, né? Isso mesmo. Hoje eu trago aqui um vídeo especial, um agradecimento aos 1000 inscritos aí no meu canal e aos 200.000 visualizações e atingidas. Para falar a verdade, é 1.100 visualizações e 207.000 e uns quebradinhos de exibições aí. Beleza, Guto aqui de volta com mais um Guto News pra vocês. E galera, não deu outra, cara, não deu outra. A Capcom realmente lançou mais um jogo exclusivo. Esses dias eu fiz um vídeo falando que a Capcom tava em plano de fazer mais jogos remasterizados. E aí, Guto, da hora? Então, aqui na voz aqui é o Strike Gamers aí. E hoje eu vim aqui passar aí como eu admiro os seus vídeos aí. Tô acompanhando lá os seus vídeos aí lá da lado, todas suas lives aí. Acho uma da hora, mano, seus vídeos aí, mano. E que você não desanima de fazer, não, velho. E que dure por um bom tempo aí. Que a gente se diverte aí com seus vídeos aí, velho. Seus vídeos é monstro, de verdade. Primeiro que eu não posso aí estar te acompanhando aí nas corridas aí, que eu ainda não tenho mesmo console que o seu aí, mas aí um dia vai chegar lá. E aí, Guto, seu canal é espetacular, cara. Tá de parabéns. Parabéns pelos seus 50k, que vem os 500, né, parça? Que vem os 500k. Parabéns, você merece. E aí, galera, deixa o like aí porque ele merece, mano. Adolescente que vocês vão ver na telinha, ele tem um canal no YouTube, Teple Games BR, e ele conseguiu chegar a 50k de inscritos. Foda-se. Foda-se o caralho, vou te bater. Guto, parabéns pelos 50 mil inscritos do canal. Continue assim e você chegará a 1 milhão muito rápido. É nóis, tamo junto. Falou! Fala galera, aqui é a Caixote. E aí, seus delícias? Mano, doido. Mano, e eu queria dar os parabéns para o Guto. Mano, parabéns pelos 50 mil Ultra Mega Ultra Power Rangers Beat Burger Drive inscritos!
E mano, tu merece muito mais. Daqui a pouco tu vai estar com 100 mil inscritos. Minha nova meta pra você, 100 mil inscritos. E depois os 200, depois 500, depois 1 milhão. Tem tudo pra ser o novo BRKS Edu da vida. Então, meus parabéns. Você merece tudo de bom. Selo delícia. A próxima pela cá. Ô, velho, mas entre aqui entre nós. Aqui entre nós. Cuidado com essa tua coleção de jogo aí, doidão. Vou tomar tocado lá. Roubar tua coleção de jogo lá. Vender na feira ali por 10 conto. Vou vender ali e comprar um PC melhor pra mim. Porque esse PC aqui, puta que pariu, mano. Meu PC não roda nem um tanto de Minecraft. Não roda porra nenhuma. Pinça. Mentira. Tô brincando. Tira o caralho, tô falando a verdade. Come. Então, um beijo da cá pra você. Pra todos os inscritos do Guto também. Vocês que acompanham ele, que são inscritos fiéis. Mano, vocês são foda. Também. Vocês são ó, seus delícias. Pai, bom. Fui. É, galera, chegamos aí à marca de 50 mil fucking inscritos. 50 mil inscritos. Cara, eu ainda paro, às vezes quando eu paro pra pensar assim, eu ainda não tô acreditando, ainda não, a ficha ainda não caiu, parece, que eu consegui chegar até aqui com o canal. É, em pensar que eu comecei no YouTube aqui com esse canal aqui, pensando se eu ia conseguir chegar em 1000 inscritos, em 1000, e hoje eu tô com 50 mil inscritos. E tô aí em faixa etária aí de 6 milhões de visualização no canal total, que é uma coisa que foi conquistado com anos. É, não foi nada fácil, mas valeu muito a pena chegar até aqui onde eu cheguei. Fiz tudo isso através de hobby, então eu só devo a vocês que acompanham o canal, que apoia aí, que ajuda aí em todos os vídeos que eu posto, visualizando, dando like, comentando. Isso tudo que vocês fazem aqui no canal me deixa muito feliz e faz com que eu sempre tenha mais vontade e mais estimação, se é assim mesmo que eu posso dizer, de sempre continuar com o que eu faço. Eu sempre comecei no YouTube por hobby. Eu nunca vou levar meu canal como um trabalho. Eu posso um dia tirar uma boa grana com meu canal, digamos, que pra mim ainda vai ser um hobby. Eu comecei nesse intuito no canal, e eu quero relevar assim por muito tempo e sempre assim. Sempre vou fazer vídeo por hobby, porque eu gosto, eu acho gostoso de gravar vídeo. E é claro, o melhor de tudo, que eu sempre tenho o apoio de vocês, que sempre ajuda, tá assistindo os vídeos, acompanhando. Devo só a vocês, muito obrigado. Essa conquista no canal foi conquistada, não é por mim, foi por vocês. Foi por causa de vocês que chegamos até aqui. Foi por causa de vocês que o canal é o que é hoje, mano. Então eu só devo a vocês, muito obrigado a todos mesmo, que faz parte aqui do canal e que me ajuda. Vocês são fodas, muito obrigado. Estamos aí nos 50 mil inscritos. Rumo aí a 70 mil, 80 mil inscritos, 90 mil, 100 mil inscritos e assim vai. Agradeço a todo mundo aí que me mandaram vídeos aí de falando sobre o canal e sobre a meta aí do canal também. Muito obrigado a todos que me ajudou aí. E cara, é isso. Muito obrigado a todos, galera. Eu nem vou pedir like nesse vídeo, é um vídeo especial. Eu pensei se eu ia fazer um especial diferente, mas eu tava sem ideia. E como o meu especial de 40k... foi mostrando meu setup, que é o que muitas pessoas queriam ver e não mudou muita coisa. Então eu falei, nos 50k de inscritos, pra não deixar passar em branco, eu tenho que fazer alguma coisa. Nem que seja um vídeo só agradecendo, eu tenho que fazer. Então foi esse vídeo que eu fiz pra vocês. Eu pedi algumas ajudas de vocês aí, que me mandassem alguns vídeos aí falando sobre o canal, pra me juntar nesse especial. Espero que vocês tenham gostado. Então é isso, galera. Nos próximos especial aí eu tento trazer outras coisas diferenciadas, então para não deixar passar em branco, eu fiz isso, beleza? Então é isso, galera, se gostou, comenta aí embaixo o que vocês acham aí. Eu nem vou pedir like nesse vídeo, galera, muito obrigado a todos, fui, falou e até mais. Jogue PS3 a partir de R$25 e de PS4 e Xbox One a partir de R$80, é na Kratos Games. She go low, my beat low, my bass low.